É muito comum, no dia de hoje, nos depararmos com as seguintes declarações: eu não tenho tempo para isso, eu não tenho tempo para aquilo, como eu queria ter tempo para isso. Mas uma coisa que precisamos entender é que tempo e prioridades andam juntas. Isso significa que se eu quiser ter tempo para alguma coisa, eu preciso dar prioridade para aquilo. E muita gente nos dias de hoje diz: mas eu não tenho tempo para orar, eu não tenho tempo para ler a Bíblia. O problema não está no tempo em si. O problema é que aquilo que hoje não é prioridade para você, mas pode um cristão não dar prioridade para aquilo que é a base da vida dele. Então, uma coisa que precisamos entender: Deus só ocupa o lugar que é dele de direito. Isso significa que se você não der o primeiro lugar para ele, ele não ocupa nenhum outro. Nós precisamos dar prioridade para a palavra de Deus. Nós precisamos dar prioridade para aquilo que é a nossa base. Eu queria encerrar com a seguinte frase: Jesus veio salvar o mundo e tinha tempo para orar. O que você tem feito com aquilo que eu te dei? Será que já não sou o bastante pra você? Se pra me adorar precisa de uma distração, de palco, som, plateia, um cantor e uma canção, será que eu deixei de ser a prioridade? Será que a mentira vale mais do que a verdade? É tempo de voltar e rever seu coração e remover os ídolos que roubam minha atenção. Eu quero ser o seu amor, o centro da sua adoração. Eu quero ser a melodia que embala a sua canção. Eu quero ser a sua essência, me adore sem interferência. Eu quero toda a sua atenção, ser o primeiro do seu coração. Quando entrar na presença do Senhor, seu Deus, não dobre apenas os joelhos, dobre o coração também, dobre o coração também. Quando ouvir a palavra de Deus, não se esqueça do que ouviu, guarde no coração também, guarde no coração também. Então batei, batei, e a porta vai se abrir. Buscai, buscai, e você vai encontrar descanso na casa do Pai. Então batei, batei, e a porta vai se abrir. Buscai, buscai, e você vai encontrar descanso na casa do Pai. Oh, oh, oh.
você vai encontrar descanso na casa do Pai. Então batei, batei, a porta vai se abrir. Buscai e você vai encontrar descanso na casa do Pai. Oh, oh, Quando entrar na presença do Senhor seu Deus, não dobra apenas os joelhos, dobre o coração também, dobre o coração também. Quando ouvir a palavra de Deus, não se esqueça do que ouviu, guarde no coração também, guarde no